pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês estão? Vocês estão firme no golpe? Tá firme no golpe ou não, Fabiano? Firme no golpe. E você, Fernando? Firme no golpe? Firme no golpe. Turminha, ó, conforme foi prometido, né? Esse vídeo a gente vai fazer um vídeo de regulagem da máquina e depois soltando o plantio, né? A semeadura. Qual que é o detalhe, né? Vamos explicar assim, Fabiano. Quando o cara ali não conhece o que ele vai plantar. Ah, vou plantar aveia, mas eu nunca regulei a máquina. Vou plantar o próprio milheto, vou plantar trigo. Qual que é o pulo do gato que você deixa pro pessoal fazer? Bom, tem várias formas, né? Cada um tem sua preferência, né, de regulagem. Tem gente que abastece a máquina e larga ela plantando e vai regulando à medida que solta a máquina. Certo. Eu prefiro que nem nesse caso, que a gente vai trabalhar com a dosagem bem baixa de semente, né? Em torno de 20 quilos por hectare, 19 quilos por hectare, que a gente vai deixar mais ou menos ela aí. Certo. Então, a transmissão tem que ser bem reduzida. O que a gente vai fazer no primeiro momento aqui? A gente vai reduzir bem a transmissão, fechar bem o rotor, certo? E vamos fazer uma pré-regulagem dela estática. Certo. Com o pneu erguido aqui, certo? Tá. Fazer uma regulagem de barracão, que o pessoal costuma dizer. Tá. Certo? A gente vai fazer uma prévia disso aí, chegou dentro do peso que a gente quer, depois trabalhando a gente vai fazer a conferência mesmo, que pode haver alguma diferença, né? Entre ela estática e plantando, pode dar alguma variaçãozinha. Certo. Então a gente vai plantando peso, e conferindo daí, exatamente. Show de bola. Roda aí, pessoal, vê, dá uma olhada, pessoal. Vocês podem ver que ela mesmo parada, ela roda a engrenagem, né? Exatamente. A gente travou, deixou ela com o pé lá, né? Certo. E travou o garfo dela aqui. Certo. Então você consegue rodar a transmissão dela aqui para você fazer uma regulagem, uma conferência, né? Uma regulagem. Então antes de a gente soltar, a gente vai fazer essa regulagem parada para ensinar vocês e depois a gente vai, na hora que a gente soltar, a gente vai conferindo. Fazendo uma conferência na planta daí. Ver se tá tudo certinho. Isso porque aí. A gente vai trabalhar com 19, 20 quilos de milheto por hectare, que é mais ou menos o que é recomendado, tá? Então, para deixar tudo bonitinho, vocês vão acompanhar, beleza? Isso aí. Se acaso faltar mais milheto, tem problema, né? Manda vir, mas, né, vai tentar bater regular. Exatamente. Né? Isso aí. Show de bola. Aí você tá mexendo, eu tinha fechado todo, tá, todo o rotor, agora eu abri você ele tá um abrindo, pouquinho de novo. Abri um pouquinho. Se olhar lá dentro do dosador lá, né, tá só um pouquinho aberto lá. Tá, certo. Certo. Show de bola. Então agora a gente vai pôr milheto e rodar aí. Você sabe quantos metros que vai por rodada dessa aqui, mais ou menos? Essa aqui é 3 e... torno de 3,16. Cada volta. Cada volta desse pneu aí. Do pneu. Isso. Então daí, você sabendo, você consegue... Isso, a gente faz a conta fazer ali. Fazer a pesagem. É, isso aí. Chique demais, então bora lá. Aqui então também, pessoal, além da gente reduzir a abertura do rotor lá para menos fluxo de semente, você tem aqui também as engrenagens, onde você também pode aumentar e diminuir a velocidade do eixo. Tá. Só uma dúvida, qual que é a engrenagem da semente, qual que é a engrenagem do adubo? Essa aqui da semente. Tá. Essas duas aqui, é vai lá para semente. Tá. Aqui é tudo adubo. Tá, entendi. Então, certo? Você vai mexer, vai mexer aqui. Vai mexer certo. Aqui, certo? Vamos, como é baixa dosagem, a gente dá 24, vai colocar na 14, certo. Aqui na motriz, onde o eixo lá atrás vai rodar menos. Então vai ter que trocar inverter a transmissão a dela transmissão aqui. Aí. Né? Solta o esticadorzinho lá. Solta o esticador. Lá. Solta o esticador, solta o esticador lá e... Inverteu aqui, faz o alinhamento. Porque bem. Aqui normalmente tem que estar para jogar mais de 100 quilos, vai. Na verdade não, para o pessoal geralmente trabalha com trigo, aveia, você consegue trabalhar na engrenagem grande aí, né? Em torno entendi. De 80 quilos, certo. Por aí, vai o embora, o trigo né? É que é mais, né? Exatamente. Certo. Então, é isso aí, pessoal. Mudou porque a gente vai jogar pouco. Isso aí. Como o Fabiano já disse em vídeo aí passado, já chegou a jogar até 4 quilos já, né, brequiária. De né? Brequiária, 4 quilos. Então, pra vocês verem que é bem, assim, sensível mesmo a regulagem, exatamente. Né? Exatamente. Show de bola. Agora é só dar uma apertinha, ajustar. Faz o alinhamento dela aqui. Bom, pessoal, é o seguinte, agora chegou a hora da verdade, né? Vamos pôr um saco de semente aqui. Só um lado tá bom ou tem que pôr em todos? Ou... Não, por enquanto a gente vai fazer de um lado só, mas sempre a conferência tem que fazer dos dois lados da máquina, né? Tá, vamos ver. Galera, agora é a hora da conferência. Aqui o pneu para ver se vai estar. Tá... Bom, pessoal, agora chegou a hora da verdade. Para a gente poder saber o peso que vai dar por espaçamento, por linha, a
Ah, então a gente vai calcular uma constante aqui. A constante a gente vai pegar vai ser... É que geralmente o pessoal faz a conta assim, que nem quando você faz a conta arrastando a máquina, é fácil de você medir 50 metros exatos. Você puxa a trena e... Puxa lá 20 metros, 30 metros, 50 metros, é exato. É. Né? Já no pneu, como o pneu tem... A metragem dele é quebrada, certo. Você não consegue rodar o pneu exatamente 50 metros, um exemplo. Sim. Ele sempre dá um quebrado. Então o que a gente faz? A gente gera uma constante para rodar quantas voltas você quiser no pneu. Exato. Eu quero fazer a minha coleta com 10 voltas do pneu. Certo. Você faz a constante. Eu quero fazer com 20 voltas. Você faz a tua constante. Certo. De que forma que ela trabalha? Você pega o perímetro do pneu, então vai medir o pneu. Certo. Tá? Que eu já mostrei medindo. Exatamente. Vezes o espaçamento que a máquina usa. Tá, que no caso é 17 centímetros. 17 centímetros. Vezes o número de voltas que você quer dar. Certo. 10 voltas, um exemplo. Então a gente pegou aqui a medida do pneu, vezes o espaçamento, vezes 10 voltas, a gente chegou numa constante de 5,28. Então, tá? O pneu aqui, no caso, tem 3,11, né? Isso, deu 3,11. Vezes 10 vai dar 31 metros, mais ou menos. 31 metros e 10, vamos dizer. Uns quebrados, né? Né? Vezes 0,17. Isso. 17 centímetros deu uma constante de 5,28. 28, certo. Aí, o que a gente faz? A gente pega o peso. Nesse caso aqui, você falou em torno de 20 quilos, 19 quilos. A gente vai fazer em cima de 19. Porque, por causa... Pra depois ter a conferência e mais remonte e tudo. É, o remonte acaba vai acabar jogando 20, né? Isso. Certo. Então, a gente pegou 19 quilos... Vezes os 5,28, dividiu por 10 mil, que é um hectare, certo. O resultado que deu se multiplica por mil, que transforma em gramas. Em gramas. Então a gente teve ali um cálculo de 10,03 gramas por linha. Certo. Certo? Em 10 voltas do pneu. Em 10 voltas do pneu. Então é isso que a gente vai fazer agora, a conferência. Tem que dar 10 voltas o pneu e na hora que a gente pesar tem que estar 10 gramas. Põe 10 gramas. É. A gente vai ter que chegar nesse peso aí. Vai ter que chegar. Então a gente vai ter que ir ajustando a regulagem dela até conseguir até chegar nas 10 gramas por linha. Show de bola. Então é isso que a gente vai fazer agora. Bora lá. Galera, como é pouco peso, o Fabiano foi que vai coletar as duas linhas juntas, tá? Vou rodar um pouco pra ela encher aí. Então vai rodar um pouco pra ela encher. Agora já começou a cair. Isso, caiu certo. Já deu 10 voltas? Já. Isso aí. 10 voltas, né? Coletada aqui, ó. Certo? Duas linhas. Então é pra dar aí mais ou menos em torno de 20 gramas, certo? Correto? Exato. Professor. Tem que dar. Vamos conferir na balança agora, né? Senão a gente vai mexer na transmissão. Certo. 22. Olha, ele quase bateu já. Mas é por causa do pacote, né? Eu falo pra você ter caído um pouco, né? Porque seu pacote vai dar... É, galera, deu 22 gramas, tá? Só que agora vai descontar o pacote e vamos ver quanto que pesa o pacote. Você acha que o pacote pesa tudo isso? Esse pacotinho aqui, acho que é pesadinho. Bom, pessoal, deu 22 gramas. O plástico deu 6. Então, 22 menos 6, 16, tá? Então 16. Ainda falta 4 gramas para chegar no 20 gramas. No 20 gramas. Certo. Na verdade, como a gente está coletando nesse momento, a gente coletou em duas linhas. Certo. Se a gente ficar entre 20 e 21 gramas, está dentro do padrão. Está excelente. Aí depois a gente vai fazendo a conferência e na sequência. Como você já suspeitava, não precisou mexer nas engrenagens. Na engrenagem não. Bateu. Só no rotor a gente vai conseguir chegar na regulagem. Porque você vai ter que aumentar o peso. Na verdade é. A quantia que eu diminuí já diminui demais. Vou precisar certo. Aumentar um pouquinho. Aí, virar, já, virei. Já. Aí o homem é rápido. Vai antes que a tara sai. Vai que a tara vai sair. Lá, não chegou. Deu 23. Passou um pouco. 23 deu 1 grama. Tá em torno de 22. Passou um golinho. Mais uma, né? Já fecha o trem. Olha que você desregulou tudo, meu filho. E aqui ela tem tipo de uma escalinha ali pra se basear. Olha, pessoal, tem uma escalinha aí, ó. Chique demais. Vamos pra mais uma, turma. Será que agora vai? Vamos ver. E aí, turma, vamos ver se o homem é bom aí. Ah, agora sim, hein? Agora bateu o jardim. Agora deu boa. Você tá doido. Agora só soltar, vamos ver se vai. Se no chão vai ficar assim também.
Aí, pessoal, para ficar mais fácil agora pro outro lado, o Fabiano ele tá medindo o rotor aí, ó. Certo. E nós é bom que o dia que nós tiver uma, nós já sabe também como mexer, Fernando. Aprende também. Agora você vai deixar na mesma... Na mesma regulagem, regulagem lá. Lá. E quantos centímetros lá? 3 centímetros e 7 milímetros. Certo. Então agora, pessoal, ele vai medir lá o rotor, a distância do rotor, igual ele mediu lá do outro lado, certo? E vai fazer, deixar um gabarito mais ou menos igual e depois fazer o teste de peso, se vai bater. Normalmente é pra bater, né? Falta 2 milímetros aqui agora pra... Consegue dar uma catecadinha lá pra mim, lá, por favor, lá, Fernando. Pra lá, pra frente da máquina. Não, tem que empurrar a travinha dele se ele tiver escapado. Tá aí. Então vai. Vai? Pode ir. Pera aí. É isso aí, meu jovem. Bateu? Na medida tá. Damn.